Sejam todos bem-vindos, amigos, ao canal Mundo 4K. Para quem não me conhece, meu nome é Arnaldo. Quero agradecer a você que tem assistido os nossos vídeos. Dizer que se não for inscrito, se inscreva, comente. Não esquece de dar aquele joinha que ajuda bastante o nosso canal. Também quero dizer que este vídeo aqui é um oferecimento da Mamute Eletrônica. Acesse aí mamuteeletronica.com.br. Entre em contato com o pessoal. Ali você vai encontrar todos os componentes eletrônicos de qualidade. Inclusive são componentes que eu uso aqui nas minhas manutenções. É só falar com o pessoal, dizer que entrou em contato via o canal do Mundo 4K, que eles vão atender vocês aí em todo o país, tá? Eles enviam por frete aí, pelos correios. Então é só entrar no site, fazer ali ou colocar no carrinho de compras ali os capacitores, soquete, o que você necessitar, que eles vão atender vocês direitinho. Vai estar na descrição aqui deste vídeo aqui o site, o link para o contato com eles. Bom, amigos, o vídeo de hoje. Mais um vídeo nesse estilo de dicas, né? E vocês estão lembrados aí desse aparelhinho que nós fizemos a última vez, que é um teste de controle. Funciona muito bem. Aqui é o botão de tiro. Para cima, para baixo, olha só. Ali. Funciona muito bem. Muitos conhecem, né? Deixa eu desligar aqui. Muitos conhecem esse controle, né? Quando se olha para esse controle aqui, o pessoal já sabe que é um Atari 2600. Porém, existem jogos, amigos. Deixa eu tirar aqui de cena. Existem jogos, amigos, que nós não conseguimos jogar porque eles necessitam destes carinhas aqui, esses dois controles. São os paddles, né? São as raquetezinhas. E eu fiz uma gameplay há um tempo atrás e eu comentei do jogo Kabum, né? E esse jogo lá eu testei ele num controle pelo emulador. Fica um pouquinho mais difícil de jogar, porque não fica preciso, porque você necessita desses carinhas, né? Que nada mais é do que um botão que gira, para você ter a posição, e o botão de tiro, né? Os dois são ligados em um único conector. Ou seja, você consegue, no caso, colocar até quatro controles em um Atari 2600, certo? Lá no início, quando o Atari começou a ser lançado, ele vinha com os dois controles tradicionais e vinha com um par de pedals assim. Depois, para cortar custos, né, provavelmente a Atari não enviou mais. Então eu não tenho muita lembrança aqui, aliás, eu não tenho praticamente lembrança nenhuma de ter venda destes controles aqui no Brasil. Até os cartuchos que eram difíceis a gente encontrar. Vocês devem ter passado por algumas experiências, né? Por exemplo, alguns cartuchos multijogos vinham com, às vezes vinha um ou outro jogo, né? Por exemplo, o jogo Circus, né? Você, poxa, por que eu não consigo jogar esse jogo aqui no meu cartucho multijogos? A gente consegue até lançar o trapezista, mas a barra embaixo não se movimenta, porque você precisa desses dois carinhas aqui. Hoje em dia, a gente pode até achar, você às vezes encontra alguns para vender num preço assim bem caro, né? E às vezes você compra eles precisando fazer uma manutenção. Esses aqui é da minha coleção pessoal, eles estão perfeitos. Vou tirar eles de cena aqui. E como falado no último vídeo, né, sobre esse assunto, eu comentei de ensinar a fazer, no caso, esses controles paddles. E todo o material que você precisar você vai encontrar na Mamute Eletrônica. Então o que que nós vamos precisar, amigos? De caixinhas, eu vou fazer ele duplo. Então arrumei aqui duas caixinhas pequenininhas, é de uma empresa bem conhecida, tá? Não vou falar o nome para não fazer propaganda para eles. Mas entra em contato com a Mamute Eletrônica que eles têm lá. Agora você pode usar qualquer caixa. Por que eu estou usando uma caixa pequena? Porque a ideia aqui é usar um controle pequeno aqui na mão, né? Não uma coisa muito grande. Então a gente vai usar duas caixinhas. Nós vamos usar botões. Esses botões aqui é no estilo do push button. Nós vamos usar um DB9, né, para poder fazer a ligação. No caso, a capinha para o DB9. Talvez a gente vai ter que dar um trabalho aqui, uma lixada, para poder encaixar direitinho. Nós vamos usar dois potenciômetros de 1 mega cada um e dois knobs. Eu tentei achar um knob legalzinho que encaixasse, eu não achei, então vai ser esses aqui mesmo. E vamos usar aqui cabo manga, né, de 6 vias, né? Tem um pessoal aí que vai dar risada sobre essa questão de cabo manga. O pessoal às vezes não conhece, né? Mas o cabo manga é esse cabo flexível, né? Ele tem uma malha. Geralmente a gente vê ele sendo usado assim em cabos de impressoras, né? Aquelas impressoras mais antigas, né? E no caso extensões aí de DB9. Então aqui eu vou usar 2 metros de cabo manga,
basicamente para poder fazer esta ligação. É muito simples, tá? Eu vou desenhar o esquema elétrico com vocês aqui e a gente vai montar. E assim, é bem simples de fazer. Eu, para testar esse circuito aqui, eu não tenho cartuchos já para os pedals. Então, o que que eu fiz? Eu gravei aqui algumas EEPROMs, né? E não podia deixar faltar. Eu gravei aqui também o jogo Kabum, né? Então, eu não sei se vai aparecer aí. Apareceu, ó, Kabum, para a gente poder fazer o teste, o Breakout e o Night Driver. Né? Tem outros jogos, né? Então, eu tinha aqui algumas ROMs de 2K. Essas ROMs são pequenininhas porque elas são de 2K, elas encaixam aqui ainda até faltando, né, pino aqui, ó, sobrando aliás, né? Mas elas funcionam perfeitamente. Isso é uma placa de teste que eu montei. Eu consigo testar várias ROMs aqui de 2, de 4K, algumas ROMs de 8K, mas o vídeo não é para isso. A gente já tem bastante vídeo no canal mostrando isso. Então, a gente já tem aqui todo o material, amigos, para poder fazer, né, o teste aí da forma correta. Aí eu vou desenhar aqui um esquema elétrico, né, de como é essa ligação. E aí fica fácil aí também para você estar pausando aí, vendo como é esta ligação e entender, né, o funcionamento. Porém, né, se você quiser mais detalhes, né, vai estar tá aparecendo agora aí no vídeo o nosso contato do e-mail. Eu mando todos os arquivos aí, fotos aí do esquema elétrico, como fazer. Vocês podem tirar por base, né, esse vídeo. Lembrando, o canal Mundo 4K está com uma parceria com outros canais e nós fundamos aí a página Retro Tutoriais Brasil, né, o grupo Retro Tutoriais Brasil, onde a gente concentra aí várias e várias informações, amigos, sobre vários consoles, não só do Atari, mas também de outros consoles. Desde do PS3, a Game Boy. Então dê uma conferida aí na descrição, aí tá os links, tudo direitinho. Já entre em contato com os outros canais, se não for inscrito, se inscreva lá, comente com o pessoal, porque às vezes você está com uma dúvida em alguma coisa e ali vai ser mais simples de estar mostrando, tá? Então vamos partir aqui para o esquema elétrico. Deixa eu ver se eu pôr assim fica melhor. Ficou melhor. Então, esquema elétrico bem simples, tá? Vou usar aqui meus dotes aqui de desenhista, brincando, né? Vocês sabem que eu não desenho quase nada, né? Então, vamos desenhar aqui um DB9. Então, bem simples. Então, aqui o DB9, certo? Ficou meio torto do lado, mas não tem problema não. Então, ó, quando a gente fez a caixinha de testes para o controle, eu mostrei aqui uma pinagem, porque esse daqui, ó, é o macho, certo? Só que esse carinha aqui é o fêmea. Então ele vai entrar aqui invertido, né, as posições. No outro eu contei como daqui para cá, 1, 2, 3, 4, certo? E o 5. Então, se vocês assistirem o último vídeo, né, o vídeo onde a gente fez esse carinha aqui, até vou deixar aí no e-card aí para vocês verem, vocês vão ver que é diferente. Por que que é diferente? Porque esse aqui é o macho e a gente vai usar o fêmea. Então, o fêmea, ele inverte, né, ele não está de frente para nós, ele vai de frente para os pinos. Então, no caso, nesse caso aqui, o 1 está desse lado, mas neste caso aqui, o 1 vai estar deste lado, tá? Então, aqui vai ser o 1, aqui o 2, o 3, o 4 e o 5. Estou mostrando isso para que você não inverta, certo? E aqui, ó, o 6, o 7, o 8 e o 9. Nós vamos usar aqui os mesmos 6 pinos. Não os mesmos 6 pinos, mas vamos usar 6 pinos aqui, porque muda alguma coisa, tá? E nesse único conector aqui a gente já vai ligar os dois pedals. Então é assim, você pode estar construindo também duas vezes esse circuito, dobrando todos os componentes. E você vai ter quatro controles, né? Por exemplo, o jogo Warlords é bem legal porque você consegue jogar com quatro oponentes. Então é uma dica aí, se você não tem, quer fazer, ou até mesmo quer fazer algo que seja mais resistente, porque às vezes a gente produz algo nesse sentido, e o original a gente joga nós, né? Mas quando a gente está num evento, alguma coisa, a gente acaba levando aí algo feito assim, porque resiste mais, e se tiver algum problema, né, é fácil de substituir. Agora, um item original, se quebra uma carcaça ou algo nesse sentido, né, a gente não tem muito o que fazer. Bom, basicamente nós vamos precisar pôr aqui os dois botões, então eu vou desenhar aqui, ó, o símbolo dos botões, tá? Os botões são como se fossem push button, né? Eles são normalmente abertos, conforme a gente aperta, ele fecha o contato, certo?
Então, bem simples, aqui dois botões. Eu já vou desenhar aqui o potenciômetro, tá? Existe uma diferença de potenciômetro e trimpote, tá? O potenciômetro, ele é maior e o trimpote, ele é menorzinho, por quê? Ele já vai estar de uma forma onde você ajusta uma vez e ele fica ali ajustado. O trimpote, ele não foi feito para você ficar toda hora mexendo. O potenciômetro, ele já tem essa proposta. Porque quem vai lembrar dos equipamentos de som mais antigo, você vai lembrar que você tem um botão que você aumenta o volume girando de um lado para o outro, certo? Então, sentido horário ele aumenta, sentido anti-horário ele diminui. Hoje é tudo digital, você aperta um botãozinho lá, ele aumenta e diminui. Então a proposta do potenciômetro é essa, né? Você tem um produto que você pode mexer, manusear várias vezes e ele suporta aí o impacto, certo? Então, bem simples aqui, dois botões, dois potenciômetros, tá? Então a gente vai fazer o seguinte, o pino 3 aqui, ó, eu vou ligar aqui no botão, certo? O pino 4 eu vou ligar no outro botão. Então a gente já está definindo aqui os lados, certo? Então, ó, vou ligar aqui cada um em um lado, certo? O pino 8, vocês vão lembrar que o pino 8 ele é, no caso, o comum, o terra. Então eu vou ligar aqui, ó, dessa forma. Aqui a gente já tem os dois botões, um de cada controle já ligado, certo? Então eu tenho o lado esquerdo e o lado direito aqui ligado e os botões aqui respectivamente. Então, é bem simples de fazer. O que acontece aqui é que quando a gente tem uma tensão de 5 volts nos potenciômetros, né, ele vai passar pelo circuito e entrar. Tem alguns capacitores de 68 nano no conector, né, e esses capacitores você tem que estar verificando para ver se eles estão certinho. Por exemplo, é muito comum a gente encontrar adapter, tá? Às vezes a gente monta um circuito como esse e no adapter não funciona. Ou então a pessoa compra um pedal e fala assim: poxa, o pedal está com defeito, porque no meu adapter não funciona. Para cortar custos, o pessoal da adapter não colocou esses capacitores, tá? Então é uma dica que eu digo para vocês aí. Depois eu vou mostrar uma placa, né, do adapter, vou mostrar onde tem que se colocar esses capacitores para que o controle pedal funcione. Então se você tem um adapter aí que nunca funcionou o controle pedal, é só colocar os capacitores ali, que é de 68 nano. Você pode colocar até 100 nano farad de lá, mas o ideal é de 68, que é o circuito normal. Então como é que funciona? Sai 5 volts aqui a gente vai ter alimentações aqui no pino, né? E ele vai passar pelo potenciômetro e aí conforme você gira o potenciômetro, ele dá uma diferença de potencial. E aí isso entra nos pinos do chip-tia, carrega, né? Antes de entrar, carrega esses capacitorzinhos e o chip-tia ele vai ler isso e vai entender o movimento, tá? Então é assim que funciona. De uma forma bem simples a explicação, certo? Então agora a gente vai ligar aqui, no caso, os dois potenciômetros, tá? Então eu vou pegar aqui o pino 7. Olha só o que eu vou fazer. Pino 7, vou ligar aqui, ó, nesse potenciômetro, vou dar a volta aqui. Presta bem atenção, eu vou ligar deste lado. Não é em cima, tá? Tô ligando desta forma, certo? Para que fique mais fácil e também da forma correta. Então, o pino 7 ali é o comum, porque vem a alimentação por ele e precisa retornar esta alimentação tanto no pino 5 como no pino 9, tá? Então, o pino 8 é o terra, o pino 7 vem a alimentação. E aí a gente vai pegar do cursor. O cursor no potenciômetro é o pino do meio, é o pino que é ajustável. Então esse é o cursor e esse aqui é o cursor. Então um circuito muito bem simples, ó. O 7 é o comum dos dois, o 8, o comum dos botões. Então eu vou pegar aqui, ó, no caso, para o lado esquerdo, eu vou pegar aqui do pino 5 e vou vir aqui, ó, e ligar no cursor. Vou pegar o pino 9. Vou dar uma volta aqui. Poderia até já ter subido ali. Mas basicamente o circuito é esse, certo? Eu não especifiquei aqui o valor dos componentes, tá? Mas são potenciômetros de 1 mega. Então são dois potenciômetros de 1 mega. E aqui a chave tipo push button. Você vai procurar a chave que seja melhor para você, tá? Procure uma chave, um botão que responda muito bem. Aqui eu peguei chaves de qualidade, tá? Porque o pessoal lá da Mamute eles trabalham com componentes de qualidade. Então são chaves assim. Na parte de cima vai ficar. Você pode, é claro, pegar uma chave um pouco menor, tá? Na parte de cima
vai só aparecer essa partezinha assim, né? Já escolhi dessa cor assim porque vai ficar legal. Então a minha ideia aqui é fazer como nos pads originais. Eu vou pôr do lado aqui, ó, e vou pôr o potenciômetro aqui no meio. Então ele vai se comportar desse jeito. Eu costumo jogar nessa posição. Então eu vou pôr o botão aqui e vou pôr aqui, né, no caso, o potenciômetro. Então aqui eu vou mostrar os potenciômetros. Deixa eu já cortar aqui. Então aqui tá os potenciômetros, aqui tá o knob, né, o que vai encaixar daqui e vai fazer ele girar. Esse daqui ele tem uma numeração aqui, mas não tem problema isso. Lá ele só tinha knob bem pequenininho e eu não queria uma coisa muito pequena, né, e as cores não tava legal. Então eu falei, eu vou pegar alguma coisa meio que parecido. Então, no caso, vai vir o botão aqui, né, e aqui o botãozinho. Eu posso colocar o botão aqui em cima e girar aqui, mas a mão doeria. Então eu prefiro nessa posição. Provavelmente eu vou colocar ele aqui embaixo, não vou pôr ele no centro. E dá até para fazer uma label, um adesivo, colocar alguma coisa aqui que vai ficar legal. Então nós temos aqui, ó, os potenciômetros, certo? E no caso aqui, os botões. Bem simples o circuito. E aqui o DB9 que nós vamos usar, certo? Então, ele está aí. Tem o acabamento, que é um acabamento padrão, né? Se você tiver outros modelos, né? E tudo isso daqui dentro das caixinhas, né? Com os seus knobs. Aqui são as porquinhas dos potenciômetros. Então é um circuito bem simples aí de estar fazendo, tá? Um controle bem simples de estar fazendo aí. Você pode estar se divertindo aí com vários amigos. E tem uma proposta legal. É uma proposta legal, por exemplo, se você for jogar Warlords, você consegue aí com quatro amigos aí fazer uma boa disputa. Então, vale a pena aí você montar algo nesse sentido, né? Se você não tem ainda um controle, né? Vale a pena fazer desta forma. E hoje em dia tá simples de se adquirir aí cartuchos para isso, né? E até mesmo alguns cartuchos Everdrive aí, ou o próprio Harmony também, você consegue pôr a ROM ali e tá jogando. Mas se você pesquisar aí em vários sites, você vai encontrar aí os cartuchos aí Kabum, Breakout. Você vai escutar esses, vai conseguir achar esses cartuchos aí para poder estar testando e estar jogando. Bom, amigos, agora eu vou continuar com o vídeo, vou mostrar mais algumas fotos do processo e no final a gente já mostra esse controle, esses controles funcionando. Segue o vídeo então. Na montagem, amigos, a gente vai usar algumas ferramentas. Eu vou usar aí régua, paquímetro e estilete para poder fazer todas as medições. Então você separe aí também algum equipamento para isso. Tá tudo aí o que a gente vai usar, incluindo até o cartucho com os joguinhos. Porém, de início, só mesmo estes componentes para fazer o controle. Se você já tiver um cartucho para teste, é mais simples. Potenciômetro de 1 mega, amigos. Então tá aí, a gente vai usar dois no projeto. Eu também separei aqui o botão. Então, um botãozinho bom de qualidade, com um acabamento bem legal, para encaixar legal na caixinha. A caixinha é de um tamanho bem interessante, você pode estar usando a que for melhor para você aí. Este aí é o knob, o botãozinho que a gente vai usar para poder fazer o cursor se movimentar. E no caso a caixinha, ela tem essas orelhinhas. Eu vou manter uma de um lado, porque a gente vai usar para fixar o cabo no lugar aí. Então vocês vão ver mais à frente como vai ser esse processo. No caso, o que a gente vai fazer em uma vai fazer na outra, né? Então as duas vão ser iguais. A parte de baixo dela, né, uma tampinha, no caso tem que ser colado. Então terminou o processo, a gente põe aí uns pinguinhos de cola e põe na posição. O que eu fiz foi encapar com fita crepe, então fica fácil de estar desenhando aí as posições da furação. Já comecei a fazer as comparações aqui, né, onde vai ser a porquinha por dentro e o furo. Então já demarquei da melhor forma possível. Então a gente tem que manter um padrão. Na parte de cima eu fiz a mesma coisa, vai ser nesse traço um pouquinho mais grosso. E o que eu fiz foi usar da micro-retífica para poder abrir aí os buracos da melhor forma possível, para poder encaixar os botões aí da melhor forma possível. Na parte de cima não foi diferente, só que eu usei uma broca já da espessura do cursor do potenciômetro. Feito isso, amigos, eu fixei os dois botões no lugar, já num padrão para que ficasse fácil a soldagem. E notem que ficou bem acabado, ficou bem legal, fiquei bem satisfeito aí com a posição deles, né? Uma posição bem confortável. A caixinha tem um acabamento legal e ela tem uma rugosidade igual o material do Atari mesmo, da carcaça.
Aí já está a furação. E o que a gente vai fazer agora é posicionar os dois potenciômetros. Ele tem do lado aí um chanfrozinho, um pininho. E esse pininho ele tem que ficar fixado aí do lado para que ele não se movimente. Então fiz um furinho na posição correta, medi na posição correta para poder encaixar o potenciômetro no local. Ficou assim, amigos. Então assim, conforme a gente mexe o potenciômetro, ele não vai se soltar porque ele está bem firme aí. Já coloquei a arruela e a porquinha, fixando tudo no lugar. Na parte interna ficou desta forma, essa é a aparência que ficou. Ficou bem simples aí de estar montando. Aí eu já coloquei também os dois knobs para ver como ficaria o acabamento final. Eu achei que ficou bem legal, bem interessante. Agora a questão é fixar os cabos, né, na posição correta. Então, para isso, o que eu fiz foi fazer o furinho aí, ó, pro cabo passar, deixando essa orelhinha para poder fixar com uma abraçadeira plástica. Vou usar também os termorretráteis para poder dar um acabamento legal no cabo e isolar os fios, né? Separei aí essas cores, essas quatro cores, para poder ligar tanto o botão como o potenciômetro. Mas você faz do padrão do cabo que você tiver aí. E no caso aí já deu o acabamento também no cabo com o termorretrátil. E a gente vai usar ali aquela abraçadeira para prender. Então coloquei por dentro uma abraçadeira para que o cabo não saísse para fora, né, e puxasse ali, arrebentasse a solda. E na parte de fora, amigos, eu usei a abraçadeira. Uma abraçadeira bem comum dessas aí que trava. Então vai ficar bem legal o acabamento. Então eu prendi desta forma, passando pelo furinho daquela orelhinha, fixando aí o cabo de uma forma bem firme. Olha só como ficou. Então foi bem legal deixar deste jeito, né? E a gente acaba usando a estrutura que nós temos. O acabamento final ficou deste jeito. Então a gente vai agora partir para a ligação no DB9. Eu posicionei conforme o esquema elétrico e usei o termorretrátil para poder isolar todos os pontos. Feito isso, eu me concentrei aqui na questão do acabamento. Eu recortei essas orelhinhas que estavam sobrando a mais, porque a gente quer que tenha um contato bem firme. E também abri aí o local onde vai sair os dois cabos, né? Porque ele era preparado para um cabo só. Posicionei os dois cabos desta forma, tomando cuidado, né, com os lados, o lado direito e o lado esquerdo, para ficar bem acabado na hora que tiver encaixado no console. Só que a gente precisa fixar ali a parte metálica. Para isso eu estou usando aí algumas porquinhas e parafusos pequenininhos, né, para poder posicionar. Eu soldei as porquinhas nessas orelhinhas e posicionei desta forma. Só que os parafusos que eu separei eram curtos, amigos, então usei outros no lugar para fixar. Notem que ficou bem legal e eles encaixam sem atrapalhar na carcaça, que é o importante. O acabamento final ficou desta forma e ficou bem legal, acho que ficou bem robusto, aguenta bastante a pancada. Nós vamos testar neste Atari e eu tenho uma surpresa deste Atari aí para a próxima semana, então a gente vai comentar num outro vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Vamos ver agora o funcionamento. A gente vai usar o jogo Kabum, né? Já vamos iniciar com ele. E comentem aí o que vocês acham aí desta montagem. Agora, amigos, eu quero mostrar o funcionamento dos controles pedals que nós confeccionamos. Vocês viram aí tudo o que foi feito, as fotos aí de perto. Lembrando, este vídeo é um oferecimento da Mamute Eletrônica, então acesse aí para poder estar adquirindo seus componentes para fazer as suas manutenções. Eles atendem o Brasil inteiro aí via o site. Bom, quero falar um pouquinho de como é essa jogabilidade. Para testar isso daqui, nada melhor do que colocar o jogo Kabum, né? A gente fez já uma gameplay sobre ele. Eu já coloquei aqui de dois players, né? Deixa eu só confirmar aqui, dois players. E a gente vai testar o primeiro controle, né? Ele está certinho aqui na saída do lado esquerdo e o outro do lado direito. Então, responde muito bem, olha só. Você pode ir devagarzinho de um lado para o outro. Ele tem uma precisão muito boa, né? E apertou o botão, começa a soltar as bombas. A primeira fase é bem simples, bem rápido, assim é para você estar pegando, né? Só que o ladrão ali, o psicopata ali, ele não é tão rápido. Agora já na segunda ele começa a aumentar a velocidade e a quantidade de bombas. Na terceira ele vai ficar mais rápido. O gameplay geralmente eu já perdia na terceira, né? Vamos testar agora o segundo. O segundo também funciona da mesma forma, com a mesma sensibilidade. Notem aqui, ó, você pode girar bem devagarzinho ou pode girar rápido, ele vai responder, né? Olha só que legal. Então, nós temos aqui dois controles funcionando perfeitamente. Isso que é o legal.
só mesmo pegando aqui o jeito do jogo. Olha só. O gameplay, eu já, nessa terceira fase aqui, eu já me danava todo, né? Agora com o controle apropriado. Se você for muito rápido, acontece o que aconteceu ali, né? A bomba passou no meio das bacias, né? Então, conforme você deixa uma bomba cair, perde uma bacia, né? Tá aí. O controle funcionando perfeitamente. Eu vou pôr agora outro joguinho, né? Pra substituir o jogo, não dá pra trocar o cartucho, eu tenho que trocar o EEPROM, né? Então, vou fazer aqui pra vocês verem. Tô tirando aqui o EEPROM do Kabum. Vou colocar aqui o Breakout. Eu estou sem ROM de 4K, né? Se eu tivesse ROMs para jogos de 4K, eu teria gravado Warlords. Daí a gente testaria esses dois controles de um lado e os controles originais do outro, porque o jogo Warlords você consegue jogar com 4 oponentes. Mas aqui também demonstra, né, que dá para fazer a mesma coisa aí. Dá para jogar. Depois a gente vai testar um outro jogo aqui que... É muito comum a gente ver em cartuchos, né, de 16 jogos, e as pessoas às vezes podem achar que é um jogo bugado porque não consegue jogar. Mas é porque não tem o controle, amigos. Então, aqui o jogo Breakout. Olha só. Então é aquele clássico jogo de raquete, né? Isso aqui é bem interessante, ó. Então, comente aí se você jogava esse jogo, se você tem lembrança disso. Então agora a gente parte aqui para o segundo controle. Olha só. Então, bem legal. Funciona muito bem. E tem uma precisão muito boa. Quem já tentou jogar isso no emulador, sabe que eu tô falando, que é complicado às vezes jogar no emulador pelo fato de não ter um controle, né, com a sensibilidade que esse controle pedal ele te dá. Olha só. Você tem uma sensibilidade bem maior e consegue fazer uma pontuação bem maior, né? Vamos jogar mais uma vez aqui com o primeiro controle. Então, apertou o botão para liberar. Esse jogo tem várias facetas, né? Você tem uma hora também que você consegue dar um pouquinho de direção para a bolinha, né? Apertando o botão, fazendo ele seguir. Mas tá aí, ó. É um jogo que é bem interessante. Um jogo simples, apenas 2K. Né, mas eu acredito que quando você está com os seus amigos, você consegue proporcionar aí muitas e muitas horas aí de alegria jogando um jogo como esse. Vamos trocar aqui a EEPROM de novo. Não é a primeira vez que eu faço isso no canal. Tem um vídeo antigo onde eu falo sobre programação, conserto de cartuchos, onde eu troco algumas EEPROMs assim. Só você dar uma pesquisada. Então, jogos de 2K, de 4K é mais simples de estar se fazendo. E este joguinho aqui, muitos de vocês já devem ter visto em cartuchos aí, né? Principalmente de 16 jogos, e fala assim, poxa vida, nunca consegui jogar porque o jogo fica só nisso, eu iniciava ele, não fazia nada, o máximo que fazia, ele ia e batia na parede, não tinha movimento. É porque você precisa desse carinha, né? Não tem muito o que fazer. Eu não sou muito bom nesse jogo também. Você aperta o botão para acelerar, usa como volante o direcional. Vou com cuidado nas curvas aí, porque a curva vem muito rápido, né? Então você acaba aí batendo. Olha só. Mas o segredo desse jogo era esse. Tomar cuidado também com os carros para não bater. Sinceramente, dos jogos de 2K assim não é um que eu... Principalmente dos pedals não é um jogo que eu acho muito legal. É porque ele é meio imprevisível, ele vira muito rápido. Você pode colidir muito rápido, né? Mas o controle funciona muito bem. Acho interessante que aparecem umas arvorezinhas, umas casinhas. Acabei batendo ali. Vamos ver se aparece a casa. A casa passou por tudo ali. Passou outra. Tá aí. É bem interessante, né? Bem interessante mesmo. Eu não tenho cartuchos para jogos com pedals, né? Então eu, no caso, para jogar eu tenho que fazer o que eu estou mostrando aqui para vocês, né? Mas eu vou acabar adquirindo aí alguns cartuchos para ter na coleção, e assim a gente ter pelo menos na coleção os jogos, né, que a gente gosta aí de estar jogando, né? Então deixa eu deixar aqui centralizado. Tá aí, amigos. Os dois controlezinhos aí
bem interessante, algo que vale a pena você estar fazendo aí, estar montando, estar usando. Eles respondem muito bem, olha só que legal. É isso que é o legal, você ter algo confiável. Seguindo aqui o circuito original, né, do projeto Atari. Então, eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Não esqueçam, tá? Se vocês estão querendo montar ou adquirir algum componente, algumas peças específicas, ou até mesmo os capacitores para poder estar trocando de outros consoles, acesse aí mamuteeletronica.com.br, entre em contato com o pessoal. Fala que pegou o contato aqui com o Arnaldo do canal Mundo 4K e que eles vão te atender, eles vão enviar para vocês aí em qualquer lugar do Brasil, tá? Bom, espero que vocês tenham gostado deste vídeo, conto aí com o comentário de vocês, conto com o joinha e até o próximo vídeo, amigos.